Minha rua aí, cara. Fala, Petra, fala, Petra. Você consegue, você consegue durar a capa? Como é? É. Expliquei, eu. Vendi abgado lá, de vendi saquei lá. Ah, bagajou. É. É. Expliquei lá, assim ele bem conhece. Não. Assim, ele tá vindo, ele tá longe, ele tá cá vindo. Ele tem sua obra vindo, ele fez. É. É. Ele tem. Mais Gary, Gary, malo. Di, Azibé, qui sont ta paix, s'il te plaît, regarde. Ta paix, yeah. Ta paix, yeah. On est belle, on est belle, on est belle, s'il te plaît. Yeah, oui, mais ça Mwen jeme pep la nou e ki jen e ki wap koumen la. Montreal.
Eh, Bibalo, Emile. On va pas dire là, on a pas évité là.